Olá, eu sou o Vitor Barreto, da Lúcida Letra, e hoje eu queria falar do livro Tristeza, Amor, Abertura, O Caminho Budista da Alegria, que é um dos últimos lançamentos da Lúcida Letra. A publicação do livro se deu graças ao apoio de alunos do Rinpoche, a tradutora Paula Rosin ajudou muito, e esse é um livro pequeno, ele toca muito o coração, porque ele trata... O título já é autoexplicativo, né? Tristeza, Amor e Abertura. Tristeza é uma parte, é a primeira parte do livro, em que o Rinpoche fala por que tristeza é parte da prática, né? Por que tristeza é essa quando a gente reconhece a impermanência, reconhece como que todos nós estamos suscetíveis à mudança, à frustração, à insatisfação, como que mesmo querendo ser felizes a gente está sempre esbarrando nas causas do nosso próprio sofrimento. Ao mesmo tempo, depois dessa contemplação, dessa parte da tristeza, vem o amor, porque a gente percebe, quando a gente começa a perceber que todos os outros seres, todas as outras pessoas, os seres, eles estão nessa mesma situação frágil. E isso gera o desejo de ultrapassar esse obstáculo, gera esse desejo de que os seres sejam felizes, encontrem a felicidade. E a abertura é quando surge essa confiança, esse destemor, a confiança nesse caminho. E a alegria é o que surge de trilhar esse caminho. E o Rinpoche é muito hábil, né, em separar desse modo, essas três partes. O livro, eu li um livro bem pequenininho, todo em duas cores também. E ele tem uma característica que eu achei muito boa, que além dele ser pequeno, o capítulo Tristeza, dentro dele tem vários subcapítulos de dois ou três parágrafos. Ele é bom para ser apreciado aos poucos. Você tem um tema que às vezes ele pode não ser muito, muito fácil ou muito delicado, como tristeza, como impermanência ou como a morte. E aí você tem esses pequenos trechinhos que você pode escolher algum a cada dia para você ler, contemplar, aprofundar um pouco. E você pode fazer uma meditação de contemplação desses temas. Ele é um ótimo livro para presentear, porque ele é uma boa introdução, mas eu também acho que mesmo para os praticantes que já estão no caminho, ele tem uma abordagem muito, muito calorosa sobre a impermanência, sobre essa palavra que a gente não usa muito, né, da tristeza no caminho, a tristeza como parte da sua prática, de um jeito não melancólico, né? Então essa é a minha dica de hoje, Tristeza, Amor, Abertura, O Caminho Budista da Alegria, já está à venda no site da Lúcida Letra, nas melhores livrarias também.